abraço do Surf Brasil. Queremos agradecer por sua oportunidade de abrir as portas para nós. Queremos saber quanto tempo você está aberto aqui na cidade 1, no restaurante, o que você oferece para o público. O prazer é meu. Estamos aqui desde 2006 e atendemos a todas as comunidades, somos uma comunidade brasileira. E os brasileiros que não conhecem a gente ainda, nós estamos localizados na 414, na Main Street de Lula. Muito obrigado pela oportunidade, esperamos vir mais. Faz mais ou menos 2 anos que eu mudei para a cidade e após pesquisar vários restaurantes, eu descobri que aqui o Taste of Brazil é um restaurante que me adaptei. A comida é excelente, de primeira qualidade. Esses são os churrasqueiros aqui que servem a gente com muita atenção, entendeu? E eu estou muito contente por estar aqui e esse é, como diz aqui na América, my favorite. Está trazendo uma matéria agora muito importante para a comunidade brasileira, que é o interesse dos jovens universitários fazerem pesquisas nos Estados Unidos, que as universidades estão trazendo, e o governo brasileiro está investindo nisso com parceria com o governo americano. Estamos aqui com o engenheiro Luiz Guilherme Medeiros, pessoa, engenheiro agrônomo, formado pela Universidade Federal Rural do Estado de Pernambuco, estudante atual também de doutorado nessa instituição, onde foi transferido para fazer a pesquisa de 8 meses de doutorado na Universidade de Texas em Maine, University, onde está estudando sua pesquisa. Guilherme, qual foi os benefícios que essa transferência sua para os Estados Unidos, na Universidade de Pernambuco, da melhor universidade do mundo? Obrigado pelo convite aqui ao site do Latino News Online. Realmente isso é uma ascensão que está acontecendo, né? A vinda dos estudantes brasileiros aqui para os Estados Unidos. E a oportunidade está aberta a todos, né? Estudantes de graduação, de mestrado, doutorado, que desejam vir fazer intercâmbio aqui, eles podem ficar aqui 3 meses a 1 ano, ou estudando, fazendo disciplinas, ou fazendo parte da pesquisa, como é o meu caso aqui, com o intuito de depois voltar para o Brasil, tendo esse treinamento, ou passando por essa experiência de estudar numa universidade mais adequada, mais um país de primeiro mundo, voltar ao Brasil com essa experiência, com esse intercâmbio, essa experiência de outro país, outra cultura adquirida. E quais são os benefícios oferecidos pelo governo brasileiro para trazer para você nos Estados Unidos? Sim, o governo brasileiro ele tem oferecido, né, a toda essa categoria de estudantes, né, desde graduação até um nível de doutorado ou até mesmo pós-doutorado. O governo tem dado um bom benefício, desde passagens aéreas, ida e volta. Você recebe também umas mensalidades aí pelo governo brasileiro, pelas agências que financiam a sua pesquisa. Você também recebe um auxílio instalação, porque quando chega no país você tem esse auxílio instalação, você às vezes geralmente precisa, não é isso? E você também recebe o seguro saúde. Então, o governo está trabalhando muito bem nesse incentivo para os estudantes saírem do Brasil e passarem por essa experiência. Ok, Guilherme, qual a sua opinião que vai ser válida para você, esse sua pesquisa aqui e os benefícios que vai trazer para você, tanto aqui quanto para o Brasil, na sua volta, sua possibilidade de mercado de trabalho? Sim, essa é uma pergunta interessante, porque é uma experiência válida, sim. Vocês estão saindo de um país, estando numa universidade de um país do primeiro mundo, aprimorando, aprendendo, né, aprimorando outra linguagem, enriquecendo-se culturalmente com outros de outros países. Então é uma experiência válida, assim, até mesmo porque a Texas A&M University é uma universidade cara, então você, além de não estar pagando para estar estudando nessa universidade, você ainda recebe uma bolsa e estuda gratuitamente nessa universidade. Então eu penso que é uma experiência muito válida isso. E depois dessa experiência, eu penso que no Brasil você pode aqui adquirir conhecimentos que possam fazer a diferença lá. Eu acredito que aqui você pode aprender ferramentas que ou não são usadas ou pouco usadas no Brasil. Isso pode ser o seu diferencial lá na frente como profissional. Então, você precisa ser um estudante ou de graduação ou de pós-graduação em algum vínculo na universidade pública no país. Daí você submete uma seleção nessa universidade. Geralmente tem os editais para cada universidade. Você precisa se informar lá na pró-reitoria
ou na reitoria da sua universidade, você submete a sua proposta, submete esse exame, sendo aprovado, você é beneficiado com todos esses benefícios aí que a gente falou no começo. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui online, tá? Entrevistando, dando essa informação ao público brasileiro e às outras comunidades que estão vendo, que também querem ter objetivos para poder ir e vir. Então, muito obrigado. Agradeço também a oportunidade de poder falar um pouco, já que eu sou estudante, estou passando por isso. É, acho que é importante os brasileiros virem, passar por essa experiência também, é algo realmente válido. Acho que vale a pena. E agradeço também o espaço cedido pelo site Latino News. E desejo a todos uma boa sorte aí. Quem pretende vir, realmente é uma experiência válida. Eu recomendo. Então, muito obrigado.